Aqui que fizeram, né? E lá em cima tem mais duas cruzinhas nela. Isso. Daí a árvore lá. Tá aberto aí o som? Ô Mário, vamos entrar que engrossou a chuva, irmão. Nossa, que cheiro ruim, velho. Pensa. Você tá sentindo um cheiro diferente? Passarinho morto. Sensa. Sensa. Começou a chover do lado de fora. Boa noite, gente. Estamos retornando essa capela aqui. Essa capela aqui, o pessoal tem visto algumas manifestações aqui no bairro. E naquele último dia que eu com o Maurinho nós estivemos aqui, a gente também presenciou uma manifestação de uma pareidolia aqui, mais ou menos nessa cruz aqui dessa árvore. Olha lá, tem a árvore ali atrás. Daí a gente ficamos com aquela dúvida se realmente foi você que quis se mostrar pra gente. Olha, eu vou pegar o mesmo ângulo que eu peguei aquele dia, ó. Desliga a sua, mano. Quer ver se vai pegar a mesma coisa. É, hoje não tá pegando nada lá não, tá, moçada? Mostra pra nós que você tá aqui. Faça o K2 no vermelho. É só você chegar perto dele. Tinha um cheiro ruim aqui dentro. Eu tô sentindo que tem mais uma pessoa aqui dentro, fora mais três. Sentiu isso também, Wilson? Sentindo que tem mais uma pessoa aqui dentro. Se comunica com a gente por esse aparelho, passa que ele acenda pra gente saber que você tá aqui. Viu? Viu você? E olha, outra coisa, hein? Filma ali fora, viu, amor? Por favor. Ó, está chovendo. Olha pra vocês, ó. Nós estamos debaixo, nós estamos dentro de uma capela, né? E debaixo de chuva.
Naquela ocasião também que a gente teve aqui, a gente sentimos vários arrepios, sensações que demonstrou a sua presença. E foi de dia. Hoje nós estamos retornando aqui na capela. Nossa, velho! Eu senti um estralo aqui, velho. Paulinho, chega mais perto, por favor. Aqui tinha um ovinho que pedia, né, João? Ó, de novo, tá? Olha se você fez isso aqui uma olhinha. As imagens sem cabeça também tem bastante, né? Olha só. Acho que tem um lado estranho. Ó. Esse bagulho é só aqui dentro, tá? Pra fora tem bagulho nenhum. Chega próximo ali o aparelho ali, ó. Eu acredito que você tem energia para chegar nele. Aí, passou um orbe aqui na frente aqui de mim, cara. Mostrou certinho aqui, ó. Ele acendeu aqui na minha frente aqui. Boa noite! Olha de novo, apareceu um aqui, ó, brilhando aqui na minha frente. Aqui tá eu, o Mário, o Elcio, o Maurinho. A gente vem aqui fazer uma visita pra você. Tá passando uma energia perto do seu, Marião. Tá, né? Muita energia, cara. Energia perto do C, Mario. Ah, muita energia, cara. Muita coisa vem passando, cara. Woo!
Boa noite, boa noite. Boa noite. A gente está aqui para fazer uma pesquisa aqui, uma investigação. Obrigado. Qual que é o seu nome? Deise. Você mora aqui ou Deise? Você gostaria de falar alguma coisa pra gente? Aproveita esse momento. Algo que esteja te segurando aqui nesse plano. E você sabe que você não pertence mais a esse plano, né? Você se recorda de mim? É a segunda vez minha aqui nessa capela. Você tem alguma mensagem para falar para nós? Tem. Mas masculino tem. Qual que é o nome do senhor? Eu tô com esse aparelho aqui. Falou Elcio aqui. Eu tô com esse aparelho aqui e gostaria muito que você chegasse próximo a ele. Amo muito você. Eu entendi você falar eu amo muito você. É uma mulher falando aqui. Ciúme. Aconteceu alguma coisa com você por conta de ciúmes? A capela foi feita pra quem? De quem que é aqui? Quem que vigia ela? Tem alguém que vigia ela? Você conhece o Maurinho? Se comunica com a gente por esse aparelho que a gente está usando. Se você está precisando de alguma coisa. Qual o seu objetivo ainda nessa capela? Está uma noite chuvosa. Qual que é seu nome? Você não se sinta ofendida pela presença nossa. A gente não veio te ofender. A gente não veio te afrontar. Eu escutei umas 4 vezes falar de amor. E alguma mulher que tá perdida aqui, irmão. Eu vou te fazer uma pergunta mais profundamente. Por um acaso, você tirou sua própria vida? Nossa, cara, me arrepiou, velho. Esse sentimento de amor seu, isso te traz a lembrança do seu marido ainda vivo? Essa ventania que está fazendo aqui dentro,
Nossa, eu sou vendo tá pra caramba mesmo, cara. Podia falar com a gente. E é uma mulher mesmo, cara. É uma mulher. Oh. Ela falou o nome de Daisy no começo. Fora a Daisy, tem mais algum outro presente aqui? O Elcio, ele tá começando a sentir meio estranho, né? Você tá atacando espiritualmente ele? Deixa eu ir lá pro nome. Nossa, agora até arrepiou eu até agora, cara. Eu acho que você não quer a presença nossa aqui, é isso? Se for isso, chegue com o aparelho no vermelho. Eu acho que você não quer a presença nossa aqui, né? Eu acho que já deixou bem claro para nós que a gente não é bem-vindo aqui por você aqui. Você tá bem, Elcio? Tô bem. A gente tá sentindo umas energias estranhas aqui. E no Spirit Box falou seu nome para nós. Nós colhemos a informação que você era apaixonada pelo seu marido. Você falou para nós que você o amava. Você falou para nós que você amou ele muito. Agora a gente gostaria de saber se ele está vivo ou está morto. Você ainda tem muitas lembranças dele ainda, não é? É, a gente sentimos isso no Spirit Box. A gente sentimos. Bom, mas o que eu tenho para falar para você é que a gente espera que ele esteja em um bom lugar. E assim como ele, que você também vá para outro plano espiritual. E que este mundo não pertence mais a você. A gente pode fazer uma oração para você na saída nossa daqui da capela. Se for isso que você tanto quer, fazer mais um pouquinho de speedbox? Vamos. Tá? Pode ser. Qual que é o seu nome, minha querida? Eu.
Olha, o que é impressionante é que na primeira sessão de speechbox, como agora na segunda, eu ouço o mesmo nome da mesma mulher. É, a Deise ainda tá por aqui ainda? Deise, você foi muito apaixonada na sua vida, não foi? Ó, tá falando Deise aqui direto aqui. Meu marido, né? Você sabe que você... Você sabe que você não está mais viva, né? Jesus. Bom, Deise, o que eu tenho para te oferecer é uma oração na saída nossa. Se for isso, e você está esperando a nossa visita aqui, a gente vai fazer uma oração para você. E aquela manifestação que a gente viu naquele dia, foi você? Você falou não, não? Então a gente está encerrando. Salve, salve, pessoal. Chegando em mais um vídeo no canal. A gente está num prédio aqui, que é um alambique. Alambique abandonado, né? Tá. É para vocês verem. Tá eu e o Paulo e a Melisa. Canal Mistérios de um Crime. Eles estão aqui comigo aqui, junto à investigação. É pra vocês verem. Ah, Paulo. Dá um oi, Paulo. Fala aí, galera. Fala aí, gente. Beleza? Bem? Beleza. Aqui é um alambique bastante conhecido aqui na região. Né? Olha para vocês verem o tamanho da estrutura do local. É um local abandonado. Abandonado pelo tempo. Já alguns barulhos. Tem uns maquinários aqui. Tem um tipo de um boneco aqui, né? Um boneco bem sinistro. Foi feito para alguma coisa, né? Cabeça de vaca. Então, os maquinários que ainda
Essa é alguma firma prestadora de serviço aqui próximo trouxe pra cá. K2 está aqui na minha mão. Ô Paulo, já viu esse boneco aqui, ó? Confesso que na hora que eu cheguei, eu olhei para trás, tomei até um susto. É, eu tomei um susto também. Tomei um susto também. Vamos começar a gravar? Tomei um susto na hora que eu vi. Já piscou o K2 aí? Já teve até manifestação aqui. Aqui, ó, nessa capelinha aí, ó, tem uma capelinha. Bem aqui, ó. Da última vez, deu manifestação ali. Tem um cômodo ali na frente, a Melissa passou mal. E certo. Tem outro cômodo lá do outro lado que a gente vai lá depois. Também tem umas coisas insanas. Certo. Não, você não falou que tá aí dentro? Aqui, ó, vou dar um chego aqui, ó. Gente, tá bem escuro aqui, então a luz nossa tá bem fraca. Aqui que o Paulo falou, ó, tem uma capelinha aqui, ó. Olha pra vocês verem, ó. Tem outra casa ali no fundo. Gente, é muito grande aqui. Muito grande. Muito grande o local. Olha pra você ver. Tem mais casas, mais torres. Olha pra vocês verem. Muito grande, gente. Muito grande o local. Olha pra vocês verem. Eu não sei de quando que é a data aqui, mas local, opa, cachorro K2 dá um pico aqui. Boa noite, boa noite. K2 é um pico ali. É grande, cara. Não conhecia aqui, não. É, algum bobo veio fazer
Olha pra vocês verem, gente. Cabuloso o boneco. Aí o Marão aí do canal Frente a Frente com o Sobrenatural. É. Fazendo esse vídeo aí em conjunto. Gente, muito grande o local, viu? Ó, tô bobo de ver o tamanho do local. Paulo, dá uma mão pra mim abrir esse local aqui. Opa, que foi isso daí? Olha pra vocês verem. Aqui uns coxos. Lá no fundo é a cidade, lá no fundo, tá, gente? Olha, eu tô impressionado com o tamanho do local. Gente, acho que tem espaço aqui pra andar umas 2 horas aqui. Muito grande, cara. Olha pra vocês verem. Aqui é uma fábrica imensa, né? Antiga fábrica. Eu não conhecia. Primeira vez aqui, entendeu? Primeira vez. Não conhecia. Olha o tamanho do prédio. Muito show, gente. Muito show. Daí eu te pergunto, né? O que que aconteceu, né? Pra estar abandonado assim, não? Porque você tem que pensar o tamanho. O tamanho do local. É muito grande, cara. Muito grande mesmo. Olha pra você ver. Isso daqui eu acho que é aquelas caixas d'água em formato de cilindro, né? Que são redondas. Olha lá, o Paulo Camelista tá lá.
Aqui com certeza seria ser uma caldeira, alguma coisa desse tipo. Aqui já um outro prédio. Esse daqui já não tem nem telhado mais, olha pra vocês verem. Mas tem um... Nossa, tem um negócio grandão lá, mas eu acho que é grafite, parece que tem um tanque lá. E aqui as paredes mostram a quantidade de grafite, né? Olha pra vocês verem. Nossa, é muito grande aqui, gente. Tô impressionado com o tamanho. Impressionado, cara. Oi? Não, tô aqui no banheiro aqui agora. O que é? Não, deixa eu chegar aí que eu tô por trás. Ó, vocês teve barulho, mas tá tendo barulho lá em cima. É, pode ser vento, mas não sei. Véi, na hora que eu virei o rosto, correu alguma coisa aqui. Correu um vulto aqui, ó. Eu vi, fiz isso aqui, passou alguma coisa correndo. Passou. Eu vou ligar. Se aproxima aqui, perto do... Parei na mão. Tá bom, beleza? Nossa, vai estralo aqui, ó. Olha, não sei vocês, mas eu ando muito arrepiado, cara.
Olha para vocês verem, gente, como é grande o local. O local é muito grande. O local é muito grande. Muito grande. Já chegamos no local e já nos deparamos com isso aqui, ó. Olha aí. Olha o que que tem aqui. No local. Voltamos aqui no alambique. Eu, Melissa. Ela foi no carro ali pegar o K2 que a gente esqueceu. Enquanto isso, vamos rodando aqui pra vocês ver como que é esse alambique. O Mário também do canal Frente a Frente com o Sobrenatural tá aqui. Passa lá no canal dele, não se esqueça de passar lá, deixar o like. O link do canal dele vai estar aí na descrição do vídeo, certo? E vamos lá. Tem alguma presença por aqui que queira se manifestar? Esse barulho aqui pegou no fundo a porta do carro fechando, tá, pessoal? Se tiver alguma entidade aqui que queira se comunicar com a gente, estamos abrindo aqui um canal de comunicação com vocês. Pode fazer aí algum barulho. Não estamos aqui, não viemos para afrontar, né? Viemos apenas entender. E aí, Marão? Lugar é insano, né? Fiquei indignado, foi com esse boneco aqui. É, eu tenho um pouco dele fazer. Olha vocês, gente. Cabuloso, mano. Tá aí o Marão aí do canal Frente a Frente com o Sobrenatural. Estamos fazendo esse vídeo aí em conjunto. A Melissa está chegando ali. Ela foi buscar o K2. Tudo certo? Tem holograma deitado do seu lado, Melissa. Tem um espírito deitado no seu pé. Isso. Ah, olha. Verdade. Um espírito deitado aí no seu chão. Eu vou apagar o... Ficou em pé. Aí. Aqui? Aqui à direita.
Chega aqui perto desse aparelho na minha mão. Não, isso aqui, ó. Não, deu um erro. Tá dando um erro aqui. Ele pegou a máquina ali, ó. Mas o espírito deitado no chão foi perfeito. Uhum. Essa luz verde aqui na minha mão, tenta encostar nela. Onde tá, mãe? Foi dois espíritos que... A gente vai andar. Vem com a gente. Aqui. Tô sentindo calor. Eu também. Vamos lá, não. Vamos explorar. Pegar? Aí, ó. Que tal? Paulo, deixa eu filmar aqui o Paulo e a Melisa. Aqui, ó. Paga um pouquinho a luz, Melisa. Vem, gente. Beleza? Vem. Paulo tá aqui também, ó. Fala, galera. Tamo junto. Tá bom? Aqui, ó. Cadê? Isso. K2 deu sinal? Aqui, ó. Agora sim. A gente tava te procurando. Olha pra vocês verem. Onde você tava? Por que que você demorou a chegar aqui? O que que era esse local aqui? Boa noite, boa noite. O pessoal tá chegando, ó. Tá fazendo uma investigação e o K2 já tá no vermelho, ó. Olha pra vocês verem, acabamos de abrir. O que que era esse local aqui? Boa noite, Tami. Boa noite, todo mundo. Ivonete Melo, boa noite. Agora. Ó. Boa noite, pessoal. Tô apresentando aqui, eu sou o Paulo. Tô aqui com a Melissa, o Mário, ó. K2 Full. Eu já queria agradecer que você se aproximou aqui do nosso aparelho. Como eu te falei, não viemos aqui afrontar, não viemos perturbar. Mas a gente queria abrir um canal de comunicação com você. E entender o que se passa nesse local aqui. Um local bastante antigo, né? Você deve estar meio triste. Você é um trabalhador aqui? É só você se aproximar aqui novamente para responder as perguntas. O pessoal que está chegando na live, a gente está fazendo uma investigação ao vivo, um canal Mistérios do Crime, tá? Participação, que a Melissa, Paulo tá aqui. A gente tá num alambique abandonado. E abri a live, o K2 já foi no vermelho, não é isso, Paulo? Pois, tio. Vamos agora, ó, aqui, ó. Ah, já tá dando sinal já, ó. Isso. Isso aí, viemos conversar com você. Você é um morador aqui? Esse lugar aqui. Ai, meu Deus do céu, cara. Olha isso aí, ó. Por acaso você tem alguma coisa a ver com essa coruja que está nos vigiando aqui? Se tiver, acende essa flor aqui. Pode se aproximar. Paulo, teve um barulho atrás de você, Paulo. Se concentra com a energia aqui. No aparelho, tá doido. Não tem medo. Aqui.
Ó o meu. Chegou próximo aqui do meu também. Tá entendendo que você quer se comunicar. Ó, o meu. Tá entendendo que você quer se comunicar, certo? Você era morador. Olha o K2. Isso aí. Pelo que eu tô entendendo, você quer se comunicar comigo, né? Sim, é com você, Paulo. Senão a energia dele é concentrar no meu K2 também. E olha lá pra vocês. É só com o Paulo que você quer conversar? Ou talvez a energia dele está muito fraca para acender os dois K2 ao mesmo tempo. É possível, porque tá no amarelo. Tá no amarelo, né? Eu acho que já faz tanto tempo que ele tá por aqui. Você tá com energia fraca? É isso? Ó, no vermelho, foi no vermelho. Tá no vermelho na sua mão, Paulo. Pessoal, a gente tá num alambique abandonado. E olha pra vocês verem, ó, o fragante K2 no vermelho. Olha pra vocês verem, ó. Olha. Olha pra vocês verem. Por que você demorou pra se comunicar? Algo que está te perturbando aqui nesse local? Olha. Vamos fazer o seguinte. Há alguma coisa que a gente possa fazer para te ajudar? Se houver, leva esse aparelho no vermelho. Faz muito tempo que você está aqui? Isso, chegou no vermelho. Chegou no vermelho. Olha, eu acho o Paulo. Eu acho que já que ele tá tendo uma certa manifestação com você, seu K2, vamos fazer um speech box aqui. A gente terminou o speech box aqui, a gente corre para dentro da fábrica de novo, para dentro do alambique. Vamos fazer speech box? Gente, vocês aguentam só um minutinho na live. Quem puder compartilhar nos grupos do Facebook, né? Colocar nosso link aí nos grupos Zap, quem puder dar essa força pra gente. A gente vai estar se arrumando aqui para começar o Spirit Box. Vamos aproveitar aqui que tá se comunicando muito com o Paulo no K2, né, Paulo? A gente já vai fazer uma sessão de Spirit Box aqui. Dá uma compartilhada no Zap. No Zap, no Facebook, quem puder, fazendo um favor. Olha, o K2 não para, gente. Olha pra vocês verem. Olha. Olha, o K2 não para. Olha pra vocês verem. Você quer se comunicar comigo? É, com você, Paulo. Pessoal, boa noite a todos. A gente está no alambique abandonado. A gente vai começar agora a sessão de Spirit Box. O K2 nosso está indo no vermelho constantemente. Então, a gente está achando interessante fazer a sessão de Spirit Box.
Pessoal, desde já, deixa o seu like. E no final dessa live aí, dá uma passadinha aí no YouTube. Canal Mistérios do Crime. Eles estão participando aqui comigo. Tá? Canal Mistérios do Crime. The radio motor. Aux input motor. Chegou próximo de mim. Mário. Acabou de falar Mário. Boa noite. Era ela. Levanta no próximo dia 11. Era ela quem? Boa noite, boa noite. É. Boa noite, a gente tá fazendo aqui o Speechbox ao vivo. E o K2 nosso foi no vermelho constantemente. Você queria uma comunicação com o Paulo? Ele vai ouvir. Qual que é o seu nome? Com quem que eu tô falando? Almeida. Bom, eu sou o Paulo. Por um acaso. Por um acaso, você queria se comunicar com. Então pode falar comigo, já que você queria acender o meu K2. Não vai. Não vai onde? As pessoas? Você conhece alguém aqui? A doença? Vamos pra lá. Oi, gente, vamos entrar lá pra dentro da fábrica. O que que você quer falar sobre a doença? Da última vez. Olha aqui, da última vez você disse a mesma coisa pra gente. Sobre doença. K2 aqui, ó. K2, né? Você quer nos revelar alguma coisa? K2 já deu um sinal já novamente, olha. Mário? Mário, é ele aí. Alguma coisinha desse tipo que falou. Incompatível com os necessitados. Incompatível com os necessitados. Eu acho que o espírito tá falando pra gente beber, vocês acreditam? Falou pra mim voltar? Você quer falar alguma coisa com o Mário? Quero. Falou cantando, quero. Então fala, ele tá te ouvindo. Você quer falar comigo? Ótimo.
Vou apagar pra você. Aí, ó. Nossa! Tá querendo você, mano. Alô, Mário. Tá rezando, cara. Olha, tá rezando. Você quer falar o quê? Você quer falar o quê comigo? É a primeira vez que eu venho aqui na cachaçaria abandonada. Eu queria te perguntar, você me conhece? Falou claro. Muito. Mas no K2... No K2 do Paulo, olha, tá aqui. Indo constantemente no vermelho. Olha aqui, ficou louco. Olha o K2. Agora parou. Ó. Tá vendo, pessoal? Olha aí, o K2. Eu vejo isso com bons olhos. Isso o quê? Olha aqui. Não sei se tá dando pra pegar na live aqui por causa da lanterna. Bom, vamos subir lá pra cima. Vamos. Olha o K2, mano. Olha pra você ver. Olha, deixa eu apagar minha luz. Transmitindo. Exatamente, a gente tá transmitindo. Oi. Tá acompanhando, pergunta aí, Mário. Por que que ele tá acompanhando a gente? Se ele quer nos guiar a algum lugar. Falou assim, ó. Eu sou o proprietário. Você quer nos mostrar então essa fazenda, é? Ó, falou, eu sou o proprietário. Olha o K2. Olha o K2. Por que que você tá nos acompanhando? Puta merda. Construindo e reformando. É isso que a gente precisa, uma reforma. Apareceu uma silhueta. Esse local está muito abandonado. Apareceu uma silhueta na porta. Essa porta aqui, Mara? Oi? A Mara falou. Falou que apareceu uma silhueta na porta. Essa porta aqui, Mara? Hã? Foi essa porta ou aquela porta? Isso. Na direção do que o Mário tá indo. Nessa? É, falou isso aqui, ó. Tá acompanhando a gente, tá? Deixa eu olhar pra você. Não, vamos sair daqui, aqui tem caminho. Ó, vamos ver aqui. Eu também vi uma sombra. Parecia fumaça negra. Olha aqui, o cara... Olha aqui o K2. Eu estou na linha. Ele tá acompanhando a gente. Gente, tem um cara aqui, velho. Tem um cara aqui, mano. Vi um vulto, velho. Cara. Eu vi, mano. Um cara aqui no meio do capim, mano. Aqui?
Eu vi o cara aqui, mano. Oi? Nossa, eu tô arrepiado, velho. Tô arrepiado, eu vi, cara. Ele é um homem grande, cara, no meio aqui do... Eu vi. Nossa, cara, eu tô muito arrepiado, cara. Vamos lá. Eu vi ele aí, cara. Ó. Tem alguém aí? Aqui, ó, para. Pode parar. Foi aqui, mano. Eu vi ele aqui, cara, em pé, mano. Olhando pra mim, cara. E o Spirit Box falou também. Cuidado. Cuidado com a cerca elétrica. Parecia fumaça negra. Olha aqui, peraí. Olha aqui, o cara falou, eu estou na linha. Ele tá acompanhando a gente. Gente, tem um cara aqui, velho. Tem um cara aqui, mano. Vulto, velho. Foi aqui? Foi aqui, cara. Eu vi ele aqui, mano. Tudo certo. É você que apareceu pra mim aqui? Qual que é seu nome? Nossa, tanto tempo que eu não vejo uma aparição assim, cara. Ó, falou tanto tempo. Nesse mato aqui. Isso. Lembrando que continua também alguma coisa. Ele tá aqui, cara. Ele tá aqui. Ele queria falar comigo. Ele queria de alguma forma aparecer pra você, então. O próximo que é? Contador? Quanto que você gosta? Quer pausar aqui? Gente, é o seguinte, ó. Eu vi um vulto aqui, ó. Eu vi um vulto perfeito aqui em pé. Eu vi um vulto perfeito aqui em pé, cara. E fazia muito tempo que eu não via uma materialização assim tão perfeita assim como eu vi. Eu vi um vulto perfeito aqui, ó. No meio aqui. Tremendo. Não, eu tô arrepiado, Paulo. Tô tremendo. Eu tô arrepiado. Fazia muito tempo que eu não via uma materialização assim em pé. Fazia muito tempo, cara. Que tinha pessoa... Pessoa real. Não, mas era isso que eu via, cara. Eu vi uma pessoa real em pé aqui perfeitamente. Eu pensei que era uma pessoa real. Eu falei, eu vou ficar aqui pra gravar a cara da pessoa, entendeu? Fazia muito tempo que eu não via. Até eu entender que era uma materialização, já foi. E você viu o que falou no K2. Falou no Spirit Box, quer dizer. Deixa eu perguntar, o K2 do 6 tá dando sinal ainda ou não? Tá acompanhando a gente. Tá acompanhando, deixa eu ligar o meu também. Deixa eu ligar o meu aqui. A gente vai sair dessa parte da fábrica. A fábrica é enorme. A fábrica é enorme, vou mostrar pra vocês outros, né? E se ele tá acompanhando... Olha aqui, gente, tá acompanhando, cara. Tá acompanhando. A gente vai ter que fazer uma oração da gente sair daqui ou a gente descobrir o porquê ele se materializou pra mim, entendeu? A gente vai ter que descobrir isso daí. Ele queria você, né? Entendeu? Pessoal, desde já, vou pedir pra vocês aquele like. Quem é novo que tá aqui, se inscreva. Se inscreva. Quem puder compartilhar nos grupos Zap, dá aquela força pra gente. Compartilha, põe no Facebook, compartilha nos grupos. Tá? A gente vai agora em outro departamento, vamos dizer assim. A gente vai em outros departamentos aqui da usina, vou dizer assim que é a usina, fábrica, para mostrar para vocês. A gente vai ter que fazer uma oração aqui antes da gente sair do local, porque não sei qual o motivo, K2 nosso tá estourando no vermelho, entendeu? K2 tá estourando no vermelho, olha para vocês aí, ó, é imenso aqui. É imenso, é muito grande. O K2 está estourando no vermelho. Ele chamou eu 3-4 vezes no Spirit Box. E ele se materializou para mim.
Vamos entrar aqui agora nesse galpão aqui da fábrica. Olha pra vocês verem. Oi? Como assim? Ai, não sei. Olha pra vocês verem. Aqui é imenso, gente. Imenso. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, aqui, aqui. Caraca. Olha aqui. É comigo, gente. Ele queria falar comigo, cara. Não, os dois cadores. Eu passei mal a hora que eu vi isso aqui, você comenta. Olha aqui, tá explodindo a minha mão. Tá, cara, explodindo. Ele quer você, Omar. Ele quer falar alguma coisa com você. Ou ele tá usando a sua energia, porque ele ficou muito forte. Olha isso. Olha isso. Gente, eu acho que esse boneco aqui tem alguma coisa. Isso é algum ritual. Olha pra vocês verem. Olha pra vocês verem. Eu tava sentindo muito, tipo, alguma olha coisa me empurrando e eu sabendo que tinha que vir aqui. Isso é dois. Olha aqui. Olha isso. Aqui ele ficou mais forte. Olha aqui. Mandar um salve aí, impressão paranormal. Salve, salve. Olha aqui pra vocês verem, gente, olha. Eu tô com a sensação de entrar aqui. Isso, ele tá acompanhando, cara. Ele tá acompanhando. Olha isso. Ele queria trazer a gente aqui. Eu acho que ele queria trazer. Isso, exatamente. Eu tô com essa sensação de vir aqui. Eu acho que aqui ele se sente... Olha pra vocês verem, ó. Ele se sente mais forte aqui. Olha pra vocês verem, ó. Ó, no vermelho, no vermelho. Ficou doidão, cara. Muito tempo eu não vi um vulto assim perfeito, né? Uma massa negra se materializar pra mim. Eu fiquei muito, muito assustado, né? Fazia muito tempo mesmo que eu não via perfeitamente um homem de 1,70m, mais ou menos, ele se formou perfeitamente, né? Os K2, tanto o meu como o do Paulo, foi constantemente no vermelho. E a Melissa tá fazendo uma... Ela não tá legal, gente. Ela não tá legal. Sofreu um ataque espiritual. Ela até falou pra gente aqui que talvez está sugando a energia dela para o espírito, assim, ou a entidade, se manifestar no, nos aparelhos. A gente vai estar fechando agora, tá? A gente vai estar saindo aqui do local, vamos fazer uma oração para não acompanhar a gente. E quero agradecer a todos aí que participou da live, dessa investigação. Deixa aquele like para a gente, para fortalecer. Tamo junto. Também. Canal do Paulo. Mistérios do Crime, pessoal, dá um apoio aí, todo mundo aí, Mistérios do Crime, eu e a Melissa, estamos aqui. A Melissa, por segurança mesmo, olha aqui, olha isso. Pela nossa própria segurança, a gente vai encerrar a live, por causa, não dá para deixar a Melissa desse jeito. Sim, então a gente está encerrando aqui, agradecer a todos aí que participou, tá? Agradecer a todos aí que participou. E a gente... Vamos voltar aqui, Paulo? Mais cedo? Vamos. A gente vai voltar aqui mais cedo, uma outra oportunidade, para a gente fazer uma exploração, que aqui é muito grande. Aqui é muito grande. Vamos fazer uma exploração aqui de dia, para depois a gente fazer mais uma investigação à noite aqui. Tá bom? Obrigadão a todo mundo aí. Deixa aquele like, se inscreva no canal. Obrigadão.